hoje nós teremos aula com o nosso material Eu no Mundo, volume 2, lá na página 38. Então, pega o seu material, pega tudo que você vai precisar usar para a nossa aula. Então, vamos lá? Bom, hoje nós vamos falar um pouquinho sobre algumas frutas, vocês vão gostar. Vamos ver aqui quais frutas que nós temos. Nós temos aqui maçã, melão, maracujá, mamão e melancia. Nós temos 5 frutas diferentes, mas essas 5 frutas, elas têm uma coisa em especial que é igual. Sabe me dizer o que é? Vou dizer de novo. Maçã, melão, maracujá, mamão e melancia. O que será que essas frutas têm de igual? Será que é a cor? Acho que não, né? É a letrinha M. Isso mesmo. Todas essas frutas iniciam com a letrinha M. Vamos lembrar lá a família silábica da letra M? Ma, me, mi, mo e mu. Essas são a família silábica da letrinha M. Bom, você costuma comprar frutas na feira? Quem já foi na feira? Tem feira no mercado, tem feira na frutaria. Feira é quando a gente vai comprar frutas, verduras e legumes. É isso que quando a mamãe fala que vai fazer a feira, é isso que ela tá querendo dizer, que ela vai comprar várias frutas, várias legumes, verduras. Deu até uma faminha. Bom, nós vamos ler o nome de cada fruta aqui e vamos observar que todas começam com a letra M, igual eu falei pra vocês, ó. Maçã, melão, maracujá, mamão e melancia. Essas são as 5 frutas que iniciam com a letra M. Agora nós vamos contornar com a mesma cor o nome das frutas que representam o mesmo som inicial. Ma e me. Por exemplo, vamos colocar lá. Ó, nós temos lá maçã. Maçã. Temos lá a maçã. Depois nós temos o melão. Com me, né? Lembra lá? Ma e me, ó. Os dois são silábicos que a atividade está pedindo. Então, maçã começa com ma, né? Melão. Aí nós temos aqui maracujá. Maracujá vai ficar aqui no ma. Maracujá. Depois nós temos mamão. Mamão. O mamão também fica aqui na família silábica do ma. Nós temos agora melancia. Melancia fica na família silábica do me. Melancia. Maçã já foi, melão agora já tem lá, maracujá já está aqui, mamão está aqui, melancia está lá. Então nós vamos separar, aí você vai circular aqui na sua atividade, só que você vai escolher uma cor. Vamos escolher uma cor para as que começam com ma e vamos escolher uma cor para as que começam com me, tá bom? E aí você vai circular, combinado? Terminando essa atividade, nós vamos para a página 39. E na página 39, nós vamos fazer grupos de 10 em 10. E aí, nós vamos fazer umas continhas aqui. Então, vamos apagar o quadro da prof aqui. Nós temos ali várias frutas. Ó, nós temos aqui várias frutas. Nós temos maçã, nós temos maracujá, nós temos morango e nós temos manga. Manga. Então, nós vamos separar grupos de 10. Primeiro, a gente vai contar quantas maçãs nós temos ali. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 maçãs. Então, vamos separar aqui, ó. Tem 4 frutas, tá? 15 maçãs. Nós temos ali. Vamos colocar aqui, ó. Maçã. Para a gente poder entender. Nós temos 15. Nós precisamos separar em grupos de 10. Quantos grupos de 10 eu vou conseguir separar as maçãs? Quantos? Nós precisamos de pelo menos 10. Então, nós temos um grupo já, porque nós temos 15, né? Então, um grupo de 10 dá. Tá? Um grupo de 10. Ó.
Nós temos um grupo de 10. E aí depois que não tem grupo, quantas sobraram? Se eu tenho 10, eu só tenho 15 maçã e uma ficou com um grupinho, vai sobrar 5, não é mesmo? Ó, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então sobrou 5 lá na maçã. Agora nós vamos para o maracujá. Vamos lá. Maracujá. Maracujá. Nós temos aqui o maracujá. Vamos contar quantos maracujá eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17. Então, eu vou fazer um grupo de 10. Olha lá. Um grupo de 10 eu tenho. E quantas vai me sobrar aqui sem grupo? Se eu tenho 17, deu um grupo já. 10, né? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vai me sobrar 7 maracujá. Então, eu coloco aqui que não tem grupo. 7. Depois nós vamos lá pro morango. O morango. Vamos contar quantos morangos tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então já tenho mais que 10. Então já tenho um grupo. Já tenho um grupo de 10. Vamos ver quantos morangos sobraram? Se eu tenho 10 e eu tenho 18, vamos ver. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, eu tenho 8 morangos sem grupo. Agora, nós vamos lá para a manga. A manga. Vamos contar com a prof lá. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Já passou de 10. Então, eu já tenho um grupo de 10. Então, aqui, um grupo. Deu um grupo de 10. E agora, nós vamos contar quantas mangas ficaram sem o grupo. Vamos lá. Se eu tenho 19, 10 já ficou nessa mão. 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Sobraram quantas mangas? 9. Então, nós vamos colocar o número 9 ali no sem grupo. Tá bom? Então, aqui, ó. Nós temos a maçã, maracujá, morango e manga. Vocês vão colocar lá quantos grupos deu para fazer com 10 e quantas maçãs e quantas frutas ficaram sem o grupo, tá bom? Então, essa foi a nossa atividade de hoje, nossa atividade de matemática, e a gente também aprendeu a consoante M. E vimos também várias frutinhas que iniciam com a letrinha M, tá bom, meus amores? Terminando essa atividade, manda fotinho pra prof, que eu estou recebendo todas as fotinhas e estou gostando muito, tá bom? Ó, um grande beijo pra vocês e até a próxima aula. Tchau!